lá nessa aula eu vou cortar e depois vou costurar uma saia godê para mim. Vou fazer ela na musseline. E para cortar eu preciso de um espaço maior que não cabe aqui na mesa porque eu pretendo fazer ela longa. Então eu vou pro lado de lá, pro chão e vou cortar e depois a gente volta aqui para mesa para fazer a pala, tá bom? Aqui eu tenho uma musseline do meu estoque aqui de tecidos. Eu peguei essa musseline e quero fazer uma saia godê com ela. Só que eu só tenho aqui nesse corte um retalho com 2,57 metros. Então, geralmente aqui para a saia longa que eu estava querendo fazer, eu precisaria ter pelo menos aí uns 2,60 metros para fazer a saia. Mas eu vou cortar aqui nesses 2,57 metros, tá? Então, eu dobrei ela ao meio, tá? Dobrei ela ao meio e vou colocar no chão para ficar mais fácil para eu cortar, né? Eu tenho que colocar no chão. Então, eu vou fazer ela com aquele corte que vai ter uma emenda só na parte de trás, não tem emenda nas laterais, tá bom? Então eu dobrei ao meio e vou fazer um meio godê, tá? Não vai ser um godê total. Então eu dobrei ao meio ali, eu vou dobrar mais uma vez aqui, dessa forma, mas a medida que eu vou colocar de cintura vai ser para um godê, um meio godê, tá? Então eu coloquei aqui, ó, dobro assim. Vamos ver se vai dar certo aqui a quantidade de tecido, tá? Tenho que colocar aqui, ó, a margem, a orelha, um pouquinho pra fora da minha dobra aqui, porque eu vou tirar ela depois, né? Então, acerto aqui. Estou com o meu tecido dobrado aqui. Então, ele tá dobrado aqui no meio e mais uma vez. Então eu tô com a minha cintura, vamos lá, vou colocar a medida aqui. Com a medida aqui da cintura que eu quero, porque eu vou colocar uma pala nessa saia, então eu vou colocar aqui 98, metade, né, dobrado aqui, e mais uma dobra, porque eu dobrei mais uma vez, certo? Então a metade é aquela dobra aqui do tecido, mais uma dobra, porque eu dobrei novamente. E eu vou colocar aqui pra desenhar o raio. Coloco aqui. Certo? Agora eu vou ver a questão do comprimento. Quanto que eu tenho de comprimento? Se vai dar para eu fazer a saia longa. Como eu sou baixinha, eu tenho 1,60 m, o comprimento da minha saia longa, com salto, é mais ou menos 1,08 m. Só que eu não vou usar com salto tão grande. Então, aqui, ó, o meu tecido tá dando 1,08 m exatamente. Então, eu vou marcar com 1,08 m, porque depois eu vou colocar esse tecido pra descansar e vou tirar as pontas, tá? Então, o meu raio aqui da saia vai ser com 1,08 m. Esse retalho que eu tenho aqui vai dar pra eu fazer a minha saia longa. A minha saia aqui, ó, o tecido que eu tenho, o retalho, apesar de vocês estarem vendo essas sobras ali, ali tá com recorte, tá recortado, então tá faltando tecido aqui. Não vai dar para eu fazer uma saia longa para usar com salto. Apesar de eu ser baixinha, ela tá dando aqui 93. Mas eu vou tirar a barra, ela vai dar um comprimento para usar com rasteirinha. Então vai ficar legal, mesmo assim vai ficar legal uma saia. Vou marcar aqui 93, é o comprimento do meu tecido. Tá? Então eu vou cortar aqui mais um pouquinho. E depois eu vou vir dobrando. Aí aqui agora é só ir fazendo a circunferência do raio, tá? Vou cortar aqui. Aí aqui geralmente ou eu saio riscando aqui a partir da linha da cintura, né? Toda a parte, ou eu faço isso aqui, ó. Eu dobro, me guiando sempre aqui pela linha da cintura, ó. Acerto aqui a linha da cintura, coloco a saia lá embaixo e vou guiando aqui pela barra. Apertei aqui a linha da cintura, aí só ir acompanhando aqui agora. Pronto, parte da saia tá cortada. O resto que sobrou aqui é o que eu vou tirar pra fazer o cós e vai ser um cós drapeado, bem bonitinho, que eu vou mostrar pra vocês depois. Aqui a saia está cortada. Como eu falei na nossa aula da modelagem, essa saia ela vai dar bicos. E ela tá só com uma costura, tá, ó. Tá toda ela aqui, vai ter uma costura na parte de trás
só dessa saia onde eu vou colocar o zíper. Aqui a parte, né, da lateral. Então, agora eu vou cortar a parte do cos e depois nós vamos fazer a montagem e deixar ela descansar para acertar a barra. Agora a gente vai fazer a pala, tá? Porque eu não vou fazer um cos. Diferente do cos, o cos é aquele que fica só próximo à cintura. Poderia fazer um cos anatômico, um cos fininho, até mesmo um viés, se eu quisesse, né? Mas aqui eu resolvi fazer com um cos largo, então isso se chama pala, né? Pode ser feito da largura que você quiser. O meu eu vou fazer com 10 centímetros. Por quê? Porque eu sou barrigudinha, eu tenho barriga, tá? Não tenho aquela barriguinha chapada e eu quero que ela, que essa saia fique modelada aqui em mim. Não quero ela muito alta, não. Ela vai ficar aqui, né? Bem na cintura mesmo. Só que eu quero que essa pala desça para baixo da minha linha do umbigo. Então eu pego e vou pegar a fita métrica que você marcou e a sua cintura, coloca a fitinha na cintura e marca a altura que você quer a pala, tá? Pode ser feito, geralmente a gente faz uma pala aí de uns 15 centímetros, 12 centímetros. A minha eu vou fazer a princípio com 12 centímetros. Depois, se precisar, eu diminuo um pouco se eu achar que tá muito largona, tá? Como que eu faço essa pala? Se você tiver já aí pronta a modelagem da sua saia lápis, da sua saia reta, as suas medidas você já usa. Eu não tenho ela aqui, então vou fazer com você rapidinho. Então, para isso, eu tô usando aqui um retalho de papel, porque a gente tem que aproveitar os papéis, né? Para poder economizar papel também. Então vamos lá. Primeira coisa, eu vou esquadrar, né? Então eu vou só riscando aqui rapidinho, porque essa parte aqui você já sabe fazer, né? Então eu vou começar aqui por esse lado. Eu sempre gosto de trabalhar com o meu meio para cá. Eu vou marcar o meu meio frente. E a minha linha aqui, criei aquele ângulo. Aqui vai ser a frente, tá? E agora eu vou marcar a minha altura de quadril, que no meu caso é 22, tá? Então eu sei que aqui vai ser a minha linha de quadril, ó. Vou descer um pouco mais aqui. Poderia ter feito aqui um pouco mais pra cima, né? Pra poder economizar o papel. Vamos ver se vai caber a minha linha de quadril aqui. Coube, ó. Da retinha aqui. Não vou usar tudo isso, a minha pala vai ser menor, só para simular para você aí o que que você faria. Pegando a sua base, certo? Então aqui eu tenho meu quadril. Vou colocar só o quadril. Minha linha de quadril. Aí agora eu preciso da minha quarta parte de quadril, né? No meu caso, 112. É só pegar, se você não tá com a calculadora perto, é só pegar a sua fita métrica, dobrar uma vez e dobrar de novo, que aí você tem ela quatro vezes, né? A quarta parte aqui, ó. Estico direitinho, coloco aqui minha linha do quadril e agora eu preciso colocar aqui a minha linha da cintura. Aqui no meu, 90 dividido por 4, que vai dar 22,5. Então, eu coloco aqui 22,5. Mas aqui eu tenho aquele pontinho aqui que é um quarto do meu quadril, mas a gente sabe que quando a gente vai modelar aqui a saia, a gente coloca 1,5 ou 2 centímetros, né? Ou até um pouco mais, diminuindo, porque a parte da frente, como a gente já aprendeu nas outras aulas, é menor, né? Então não vou ficar explicando muito isso. Então aqui no meu eu vou diminuir 2 centímetros. Feito isso aqui, eu vou colocar minha régua curva e vou ligar desse ponto até minha linha de cintura lá, ó. Então, você pegou aí, e aqui eu tenho que descer, né, a parte da frente, a gente desce aí 0,5 centímetro, 1 centímetro, até 1,5 centímetro, tá? O meu, como eu gosto um pouquinho, eu vou descer um pouquinho mais de 1 centímetro. E agora a gente liga desse ponto a esse ponto. Então, faz de conta que você já tem a sua saia, né, pegou seu molde aí que já tá pronto. Então, você só vai pegar do seu molde pronto a parte que você vai usar. No meu caso, eu vou marcar aqui com 12 centímetros, ó. Ela fica assim, é meio curva mesmo, tá? A ideia é ficar assim, anatômica, não é reto. Então, eu venho com minha régua curva, coloco, e eu tenho aqui a minha pala, frente. E aqui é dobra do tecido. Dobra do tecido, e vou fazer um risquinho aqui. A gente sabe que a dobra do tecido é o fio, né? Mas não custa nada desenhar aqui para confirmar fio.
Aqui eu tô na minha medida exata. Depois, na hora de cortar o tecido, eu coloco a margem pra costura. Aí, agora eu já vou cortar aqui a minha parte frente. Eu vou usar só essa parte. Então, se você tem o seu molde pronto aí da sua saia, você usa só a parte que você vai usar. Porque a gente faz a nossa base aqui da nossa saia sempre pela linha da cintura, não é? Bem ligada ali na linha da cintura. Então, se eu fosse fazer um cós anatômico, eu só marcaria a largura que eu quero esse cós, digamos aí uns 7 centímetros, 6 centímetros. Que você, eu vou colocar aqui 5 centímetros, só pra gente ter uma ideia. 5 centímetros, ele nada mais é do que anatômico, porque ele acompanha a curvatura do seu corpo para encaixar certinho, ó. Então, eu venho e cortaria aqui. Cortaria do seu molde? Não, é só colocar o papel, como a gente sabe, colocando o EVA embaixo, carretilha o molde, copia essa parte e corta, né? Como eu falei pra você que eu não tinha, então eu tô fazendo aqui. Então eu já vou cortar aqui a minha pala frente. Cortei minha pala frente. Agora eu vou fazer a parte das costas. Para fazer a parte das costas, é só riscar aquela linha aqui na lateral, esquadrando pela linha da cintura. O meu papel já tá esquadrado ali certinho a linha da cintura, tá? Então, eu desci essa linha reta. Pego a medida do meu quadril, a circunferência do quadril, divido por 4. Aqui eu dobrei a fita, né? 4 vezes, ó. E vou marcar aquele pontinho com a medida do meu quadril e vou acrescentar os 2 centímetros que eu tirei da parte da frente. Como a gente já aprendeu, né? Na nossa modelagem de saia. E agora é só esquadrar, pegar o esquadro, colocar na linha da cintura certinho e descer com essa linha lateral aqui. Pronto, fiz essa linha certinho. Agora eu vou marcar a altura do meu quadril, para na hora de eu fazer, né, ligar a linha do quadril até a linha da cintura, tem que ficar certinho. Marquei a altura do meu quadril, vou colocar o esquadro aqui na linha lateral, ó, acertando bem direitinho, e faço a linha do quadril. Pronto. Feito a linha do quadril, agora eu marco aqui meio costas, para eu não me confundir. E vou entrar aqui bem pertinho na linha da cintura lá, ó, 1 centímetro, tá? E a partir desse 1 centímetro agora, eu coloco 1/4 da medida do meu quadril, mais a medida da sua pence, que no meu caso é 3 centímetros. E agora eu ligo, né, linha curva da linha do quadril até a linha da cintura lá, ó. E do meu meio costas até a minha medida de cintura nova que eu fiz, para dar essa leve entradinha aqui. E ficar mais anatômico no corpo, tá? Agora eu marco a medida da cintura, dobro a fita para achar o meio aí da medida da cintura. Vou esquadrar, fazer uma linha com esquadro, para poder eu marcar a minha pence. A minha pence é a medida de 3 centímetros, então 1,5 para cada lado. Vou marcar a altura da pence, que no meu caso aqui vai ser 12 centímetros, tá? Então eu marco aqui 12 centímetros. E só vou ligar a linha da pence. Próximo passo agora é definir a altura da minha pala, né? Que eu faço como? Eu posso medir ou eu posso simplesmente pegar a minha pala da frente que já tá pronta, marco aqui, ó, a lateral certinho. E vou e marco a mesma coisa no meu meio costas. Pego a régua curva e vou ligar, né, a linha, fechando essa linha aqui, pronto, a minha pala tá pronta. Agora é só recortar e fechar essa pence aí. Aqui eu tenho a minha parte das costas, né, que eu já copiei, como se fosse a parte de cima da saia, como eu já falei. E aqui a minha pence, no meu caso, é uma pence com profundidade de 3 centímetros. A minha lateral do meu quadril, eu aumentei 2 centímetros, porque eu tirei 2 centímetros da parte da frente, como a gente já sabe, né? Tirei 2 centímetros na parte da frente, então eu acrescentei esses 2 aqui na minha linha do quadril. Marquei a minha altura da pala, que é igual à parte da frente, ó. Altura de 12 centímetros que eu estou fazendo. E aqui, no meio costas, eu entrei 1 centímetro, tá? Dando aquela curvatura aqui, porque eu tenho um quadril bem largo com relação à cintura. E também por conta desse fundinho ali da lombar, tá? Então, aqui agora é só cortar. Minha parte frente, minha parte costas, aqui eu vou colocar meio costas, né? Essa parte minha vai
ter zíper no meu meio costas, porque eu cortei a saia lá, sem costura lateral, né? Então, o godê a gente sabe que pode ter costura nas duas laterais, ou só na parte das costas. A forma como eu cortei, ele vai ter uma costura só na parte das costas, meio costas. E aqui eu vou marcar o meu fio, porque como ele tem uma curvatura aqui, eu devia ter marcado antes. Vou colocar aqui de novo o meu fio, senão eu não sei ao certo, né? Então eu preciso de esquadrar, a gente sabe que a gente precisa esquadrar, né? Como eu esquadrei aqui e a parte de baixo, então eu coloco o meu esquadro aqui na barra aqui, pra criar essa linha reta aqui pra ser o fio. Pronto, o fio tá certinho. Aí, essa parte, a gente não vai ter essa pence aqui. Essa pence a gente vai fechar e deixar ela já fechada. A gente não precisa dela. Então, eu vou colar aqui, ó. Corto até o finalzinho ali. E vamos colar com cola ou com durex, tá? Aqui, ó. Fecha. Essa pence aqui certinho. Aí você percebe no seu molde que ela dá um bico, tá vendo? Que ela ficou esse bico. Então a gente precisa colocar nossa régua novamente para tirar, para suavizar esse bico aqui, tá? Não deve ficar esse bico. Então você pega a sua régua curva aí, essa aqui não tá muito. Vou pegar outra aqui para eu conseguir encaixar e fazer pequenininho. Olha como já ficou melhor, ó, tá vendo? É só um tiquinho. Você pode marcar com a régua ou você pode cortar direto, tá? Pra tirar esse biquinho, pra ele ficar assim, mais suave. E aí você tira aqui e acrescenta um golinho de nada aqui na parte de cima, tá? Agora, pra cortar essa pala, como você sabe, eu tô trabalhando com a musseline, e esse aqui são os pedaços, ó, que sobraram do corte dela lá, né? Então, eu tenho essas partes aqui, que é a que eu vou fazer a minha pala. Então, eu posso simplesmente pegar aqui, dobrar o meu tecido e cortar essa pala. Entretelar, aí a gente vai usar entretela, porque esse tecido é muito fino, tá? Ou eu posso entretelar somente o forro, e aí eu uso dois forros, tá? Um forro que vai na minha pele, um forro que vai embaixo desse tecido e esse vai por cima. Posso simplesmente fazer assim, só que eu quero fazer de uma forma diferente, eu quero fazer umas preguinhas nessa pala aqui, tá? Porque eu acho que se eu deixar ela simplesmente lisa assim, não vai disfarçar tanto, que eu quero dar uma camuflada na barriguinha. E o tecido que eu posso usar nessa musseline? Você pode usar liganete, que é uma malha. O pessoal usa muito liganete para liganete de forro. Pra, nos vestidos de festa, a gente vê muito liganete. Mas também cetim com elastano, aí já fica um pouco mais nobre, mais caro. Eu tenho esse cetim aqui, cetim comum também você pode usar. Tem esse cetim, ó, um pouco dourado. E o forro, com relação ao forro, eu não vou mostrar aqui cortando todo o forro. É uma saia longa, como você viu eu cortando lá, mas aí o forro é opcional. Você pode fazer longo, se você quiser, no comprimento da saia mesmo, ou pode fazer curto. Eu vou fazer curto porque eu tô fazendo uma peça assim que ela não é tão social, tá? Eu vou fazer uma peça em meio termo, que dê pra usar tanto num look um pouquinho mais formal, se eu quiser, mas um look despojado também, tá? E eu não quero o forro longo, tá? Eu quero mais fresco. Olha, se eu colocar o dourado aqui, vai ficar bonito, você consegue ver aí, ó, no vídeo? Vai ficar bom também, só que eu quero um tecido mais leve, mais fresco, então eu não vou usar o cetim. Eu resolvi usar esse daqui, ó, é uma malha. Por que não usar? Eu poderia usar uma malha ou um tecido claro, mas aí eu evidencio bem mais a parte branca aqui do tecido, e a minha pele não é branca, a minha pele é marronzinha, né? Então eu escolhi esse tecido porque ele se aproxima mais do meu tom de pele, porque como eu vou usar um forro curto, se eu colocasse um forro assim claro, ia dar aquele contraste bem grande, onde termina o forro ali e começa o marronzinho da minha pele, da minha perna lá. Então por isso que eu escolhi esse daqui, que é um tecido que eu já tinha aqui, né, no meu estoque, e é fresco. Porque ele tem algodão na composição, tá? Não é 100% algodão, mas ele tem algodão.
ele chama uma malha PA, se você quiser saber uma malha PA, porque ela é composição mais algodão e um pouco de poliéster, tá? Quando a gente trabalha com a malha PV já é mais poliéster. Aqui não, aqui é menos. Enfim, então vamos lá. Eu cortei aqui, ó, o meu forro. Quando você for cortar a sua, tanto longa quanto curta o seu forro, você não precisa, vou deixar dobrado que é mais fácil de ver, não precisa cortar no godê. Até porque se você tá trabalhando com uma saia midi, uma saia curta no godê, geralmente o forro, ele vem ou justo ali, ou evasê. Por quê? Porque se essa saia sobe, a de baixo não sobe, ela fica menor. E também é bom que você economiza tecido, né? Então aqui eu cortei, ó, evasê, bem pouco. A longa você pode cortar evasê também. Agora, se você quiser bastante volume, bastante movimento, se você tá trabalhando com tecido bem fino, né? Você tá trabalhando aí com a musseline ou outro que é bem fininho, gente. Tem um branco aqui agora. Chiffon, né? Um tecido bem leve, bem fininho. Você tá trabalhando com chiffon e você tem mais de uma camada de chiffon ali. Então, você tá usando duas saias longas de chiffon. Então, você pode usar as duas, porque você vai ter bastante movimento. Se você trabalhar com o chiffon, você vai ter uma terceira saia de forro. Porque, geralmente, o chiffon, ele é bem fininho, né? Até a musseline, se você trabalhar com duas saias longas, é legal você colocar uma terceira, porque ela lisa, ou mesmo assim, ela estampada, ela ainda é transparente, ó. Consegue ver? Tá? Então, aqui eu tô trabalhando com esse. E não preciso cortar aqui pra você nem modelar, porque você já fez a aula de saia evasê, né? Então, é só copiar saia evasê. A única diferença é que eu descontei daqui da parte de cima o tanto que eu vou usar pra minha pala. Então, essa saia de forro não está aqui em cima da cintura. Ela está ali na linha da parte de baixo da pala, tá bom? Então, aqui já tá cortada. E agora eu vou cortar aqui o meu tecido de pala. Eu tenho aqui um retalho, se precisar eu pego mais ali. E eu vou usar nessa pala, por ser uma malha, e eu quero que fique bem estruturadinho, bem firminho aqui na minha cintura, uma entretela, tá? E essa entretela é uma entretela termocolante, é aquela que imita um papel, mas é a grossa, tá? Porque a entretela tem várias gramaturas. Tem a fina, tem a média, tem a grossa, e eu tenho aqui a grossa. E é essa que eu vou usar, porque eu quero que ele fique bem durinho, bem firminho aqui, pra dar uma modelada, tá? Pra começar, eu vou cortar a entretela. Dobro aqui, né? Vou economizar um pouquinho de tecido. Vou cortar costas. Essa parte aqui, eu vejo do quinto fio, tá? Mas essa parte aqui eu preciso colocar pro zíper. E aqui a lateral. A lateral eu vou colocar a margem de 1 centímetro. Aqui também na cintura. Aqui eu não vou colocar nada porque eu vou querer que ela fique um pouquinho mais estreita, tá? Então eu vou colocar. Eu cortei com 12, eu sei que quando eu tirar aqui ela vai ficar com 11. Eu vou riscar aqui. Só vou colocar 1 centímetro na parte de cima. E aqui, no meu meio costas, eu vou colocar 1,5. Você pode colocar com 1 centímetro só, porque é zíper invisível, mas eu vou colocar 1,5. E vou marcar aqui. E aqui, pra saber que ali é a minha parte do zíper, tá? Vou marcar aqui também, ó. Pra na hora de eu colar no tecido. Apesar que aqui ele vai ficar firminho, não tem problema. Aqui eu vou precisar mexer um pouquinho, ó. Faltou ali em cima. Dessa parte aqui da entretela, como é uma entretela firme, tá? Essa daqui é diferente da entretela de malha, que talvez eu já tenha feito aí alguma aula pra você com entretela de malha. Ela não estica nada. Então, você não precisa se preocupar muito com relação ao fio. Porque quando a gente colocar no tecido ali, ele vai firmar, né? Então, não tem problema com relação ao fio. Parte das costas aqui. Agora, vamos botar a frente. Música.
Agora eu vou passar no ferro ali, vou entretelar isso aqui no tecido e já venho pra gente cortar a musselina. Tô aqui com as peças aqui já entreteladas, o tecido levei lá, ó, cortei, né, colei e cortei. E eu fiz duplo, tá, como eu falei com você, de fazer duplo, porque a gente, quando a gente trabalha com um tecido bem fininho, transparente, a gente deve fazer duplo, porque olha a diferença aqui, já dá pra ver, né? Aqui em cima, olha, eu colocaria dessa forma, aqui você vê que tá mais claro que aqui, e viria a saia, olha como ficaria diferente o tom, porque ele todo estampado, ele muda, né, de um lugar pro outro, já ficaria aqui bem mais escuro do que aqui, por isso que eu resolvi fazer duplo o cos, tá? E eu marquei todos a parte do forro, ó, com a caneta para não esquecer, para não misturar, porque como eles ficam bem curvo, né, por conta da lombar aqui, curvo, para não confundir na hora o que é lateral e o que é o meio costas. Então vou separar aqui as duas, um par desse eu vou separar e vou separar esse aqui porque é o que vai no forro. Agora aqui eu posso simplesmente pegar o tecido, como eu falei com você, colocar aqui, escolher a parte da estampa que eu quero, colocar aqui em cima e cortar. Mas eu quero fazer uma coisa diferente, tá? Eu vou começar pela parte maior, que é a parte da frente, tá inteiro. Eu quero fazer isso aqui, ó. Então, eu não vou fazer molde, já vou direto aqui fazendo no tecido, tá? Então, eu coloco, só tenho que prestar atenção qual que é o direito, qual que é o avesso. Esse daqui não dá muita diferença, mas esse aqui é o direito. Aí eu vou colocar aqui em cima, vou alfinetar essa parte, ou eu posso alinhavar, tá? Mas eu vou alfinetar aqui toda essa parte de cima. Um cortezinho aqui, eu tava fazendo ali, cortei o cos, né? Expliquei pra você a entretelada tudo, e já ia fazer as preguinhas no tecido direto no cos. Mas aí eu resolvi fazer um molde aqui no papel pra facilitar pra você também. Então o que que eu tenho aqui? Um pedaço de papel, papel pra molde que você usa aí. E eu cortei ele um pouquinho mais largo do que o cos, tá? E 3 vezes mais do que isso aqui, para começar a fazer as pregas. E vou fazer aqui com você agora. O que que eu fiz aqui, ó? Na margem tá retinho aqui em cima, tá? Porque o tecido, né, é fio reto, hoje não tem como a gente começar a fazer essas pregas assim, envezada, né, ovalada aqui, então é retinho. Aqui eu tenho uma margem de 3 centímetros, aqui você vai definir a largura que você quer as suas pregas, a profundidade. Eu tenho 3 centímetros porque eu vou costurar 1 centímetro, essa preguinha minha vai ficar com 2 centímetros só depois, porque 1 aqui centímetro é pra margem, pra costura, tá? E a profundidade da minha prega tá com 3, com 2 também, porque todas elas vão ficar com 2. Você pode aumentar o tamanho da sua prega, se você quiser, mas aí você que vai definir. Marquei do outro lado, ó, marquei 3 centímetros, vinquei. Aí eu virei desse lado aqui e aqui eu risquei, né, com um risco aqui, ó, de caneta, 1 centímetro de margem, pra quê? Pra ficar mais fácil pra eu marcar aqui, ó, dobrei, fiz a minha primeira prega. Virei o papel de novo, aí agora eu pego aqui a minha régua do final desta prega. Pra baixo eu marquei 2 centímetros, ó, 2 centímetros e 2 centímetros aqui também. Aí vim, dobrei e vinquei, certo? Agora eu preciso virar novamente pra cá, né? E aí como que eu faço essa parte aqui? Eu venho aqui, ó, e posso riscar sentindo aqui, ou medindo mesmo, 2 centímetros do final aqui da minha, do meu papel, desse lado. Então vai ser sempre assim, ó, 2 centímetros, aí eu venho aqui, dobro, marco, fiz esse lado aqui, vamos ver se tá certinho, vinquei, viro o outro lado. Vou marcar novamente 2 centímetros daqui pra baixo, ó, do final, marco 2 centímetros e vou dobrar novamente, e assim eu vou fazendo em todo o papel.
Vou acelerar um pouquinho, tá? Depois que eu já fizer uma quantidade, essas preguinhas aqui no papel vai facilitar você na hora de marcar, mas também se você quiser aquelas pregas bem certinhas, todas iguaizinhas, tá? Não tem necessidade de fazer isso, você pode fazer direto fazendo as pregas aqui em cima do seu cos. Depois que eu fizer uma quantidade, ó, eu venho e já confiro se tá mais ou menos o tamanho. Pra aqui já tá bom, porque eu preciso deixar um pouco de tecido aqui pra baixo, pra margem, para eu costurar a saia, porque se eu descer com a prega, mas fazer mais uma prega, eu vou ter ela costurada, né? Eu vou costurar essa prega prendendo na minha saia, e eu não quero isso, eu quero que sobre um pouquinho de tecido, então eu vou parar por aqui, tá? Vou tirar aqui o excesso de papel. Inclusive, eu não sei se você já viu como é que faz a saia plissada, né? Saia plissada é um papel tipo esse, papel pardo, mas é um papel mais grosso, e eles têm um leque pronto deles, e aí você abre, encaixa o tecido aqui, coloca aqui, aí vai pra prensa, depois deixa descansar, e por isso o tecido fica plissado. Mas vamos aqui no nosso efeito agora. Aí como que eu faço? Eu pego o meu tecido, aqui eu tenho, puxou um fiozinho, é só acertar aqui, definir direito e o avesso direito. E aí eu vou encaixar ele aqui dentro, como? Vou colocar aqui, ó, a margem tá aqui em cima, vou deixar sobrar um pouquinho de tecido, eu abro esse papel, né, ó, coloco o tecido aqui direito, porque essa é a parte que vai ficar, e eu sei que eu tenho a margem para dobrar ele. Vou prender aqui um finalzinho com um alfinete, lembrando de deixar a mesma distância aqui, ó. Se você vê que você deixou uma margem aqui de mais ou menos 1 centímetro, deixa ele retinho. Aqui na margem do papel, e aí você vai vincar lá no ferro, tá? Feito isso aqui, ó, você abriu aqui, aí você vai começar a encaixar ele aqui dentro. Aí você vai fazendo toda a dobrinha de novo, ó, encaixando ele. E você pode ir fazendo tudo isso ali já vincando no ferro, tá? É bem simples, ó. Encaixou aqui, deixou esticadinho, aí você passa o ferro, entendeu? Aí depois vem, encaixa e passa o ferro. Vou passar o ferro e já volto. Pronto, passei aqui o cos, você pode perceber que eu já tô com outra roupa, porque comecei a fazer, fiz aquela parte, depois parei, fui fazer outras coisas e agora voltei a gravar o vídeo pra você. Confesso que não foi muito fácil fazer essas preguinhas aqui na musseline. Poderia fazer franzido, como eu falei, mas aí daria volume, né? E eu quis assim preguinhas mesmo. Uma dica pra você, eu fiz aquele gabarito, né, com papel, pra gente encaixar o tecido aqui dentro, eu estico ele assim, coloco o tecido, depois venho dobro e passo o ferro aqui em cima para ele ir fazendo as preguinhas. Só que esse tecido, a musseline, ele escorrega bastante, sai do local. Então, a minha dica para você é, eu usei esse outro aqui, ó, tipo uma régua de papel mesmo, e fui colocando aqui dentro, conforme eu colocava o tecido, eu empurrava aqui, apertava e passava.
Uma outra forma que eu acho que fica mais fácil é fazer dois gabaritos desse aqui. Na hora de você dobrar esse papel, você já faz ele duplo. Dois, porque aí você coloca o tecido aqui no meio, vem, coloca o outro papel em cima fazendo o sanduíche e aperta ele, dobra direitinho encaixando o tecido e aí forma aquele sanduíche e passa por cima. Essa é uma forma de fazer, tá? Nesse tecido que escorrega bastante. E uma dica também que a gente faz, quando eu trabalhava na casa de noivas, que a gente fazia lá, porque essas preguinhas, ela imita aquela faixa do smoking, aquele terno que vem com aquela faixa na cintura que tem as preguinhas, tá? Então, essa parte aqui, ó, de cima, ela não tem costura, como você tá vendo. Já essa aqui de baixo, a segunda vira, que é a segunda dobrinha, a gente levanta essa aqui, ó, e passa aqui por baixo, disfarçadamente, uma costura, segurando essa prega, tá? Uma costura segurando essa prega, sem pegar de cima, para não aparecer lá de cima. Quando a gente faz lá, a gente usa bastante o cetim, então ele é um tecido que não é transparente, aí você pode colocar na linha da cor do tecido. Já se você for trabalhar com um tecido fininho, como esse aqui, que é musseline, meio transparente, o meu conselho é você usar aquela linha invisível, que é um retrózinho pequeno, uma linha de nylon bem fininha, tá? Ela é chamada de linha invisível. Aqui eu já passei todos eles, ó, estão passadinho. Então, ele não fica reto com a parte de baixo, porque as pregas são retas. E a minha parte aqui que vai costurar na cintura, ela é levemente assim, ovalada, né? Levemente assim, curvada, tá? Então, quando eu costurar a saia, é esse efeito aqui mesmo, que vai ficar aqui mais retinho. Olha esse aqui, ó, como ficou. Bem retinha, esticadinha. E essa parte aqui, depois eu posso até diminuir um pouquinho essa curvatura, tá? E eu fiz o quê? Passei, estiquei tudo certinho e já alinhavei. Alinhavei naquele tecido de forro, que é igual a esse daqui de forro, já entretelado, porque eu quero esse cos aqui, essa pala bem firminha. Então, aqui tá a musseline sobre esta parte do tecido de cor, para poder ficar da mesma cor quando eu colocar o forro na minha saia, tá? Aqui tá duplo, deixa eu abrir aqui. Aí eu mantenho a mesma cor do cos com forro, porque se eu simplesmente colocasse direto na parte, olha como que ficaria mais claro, você já consegue ver aqui, né, ó? Porque como ele é todo assim estampado, tem parte mais clara e mais escura, olha como que ficaria diferente aqui mais claro com o forro da minha saia mais escuro. Por isso, a importância de você fazer as preguinhas e colocar o seu tecido, se você estiver trabalhando um tecido igual o meu, né? No mesmo tom do forro, tá bom? Então, aqui tá pronto a parte de pregas, o meu forro já está cortado. Agora, o próximo passo é montar essa saia aqui na máquina doméstica.